Nesse sábado, em Brasil Metaverso, nós temos a grande honra de receber o professor Marcel Cohen. Ele é professor universitário do Centro IESB, onde ele dá aulas no Metaverso. Também é CEO da Inovação e Tech. E nós vamos desmistificar de uma vez por todas o Metaverso. Marcel, é uma grande honra receber você aqui hoje, nesse momento tão importante, não é? De transição, de inovação. Eu que agradeço pelo convite, Isabela. Acho que esse programa é uma referência e muito importante para o mercado brasileiro entender um pouco mais sobre o metaverso. Eu falo que hoje em dia a gente precisa cada vez mais entender as novas tecnologias e o metaverso ele vem muito para agregar todas essas tecnologias juntas em um só lugar. Nós vamos, então, também, né, mostrar essa experiência, né, tão inovadora. Nós vamos adentrar, né, hoje no campus universitário da IESB com o professor Marcelo Cohen. Professor, explica um pouquinho para a gente, né, sobre o metaverso, sobre o campus. Que incrível esse espaço. Obrigado, que bom que você gostou, Isabela. Esse espaço aqui, esse primeiro espaço, né, é dividido em vários pequenos espaços, né, um campus, então tem vários pequenos espaços ali que a gente dá as nossas aulas, mas aqui eu iniciar por esse espaço, que esse daqui que você está vendo atrás de mim tem um telão, onde a gente passa os slides das aulas, e esse daqui é um anfiteatro, onde a nossa primeira turma teve 90 alunos, então 90 avatares diferentes aprendendo sobre metaverso dentro do metaverso. A nossa ideia é ser o mais inclusivo possível, né? Então, o interessante é demonstrar que metaverso não é algo exclusivo, tem que ser algo inclusivo, que cada vez mais pessoas, né, podem entrar, exatamente. É, o que é esse espaço? Então, aqui é uma sala, parece tradicional, mas tem essas esferas que o pessoal, sempre que entra e não sabe o que é, fica muito intrigado, né? E, tipo, o que é essas esferas que a gente vai fazer? Mas, como eu falei, na aula de realidade virtual, a gente replica a sensação de realidade virtual. Então, eu vou começar aqui com a primeira esfera. Por exemplo, a gente pode entrar, a gente vai entrar dentro de uma indústria. Então, se você olhar em 360 aqui, você vai ver que é uma imagem em 360, como se a gente estivesse com um óculos, né? Só que nós não estamos. E aí você está vendo em 360, pode olhar para baixo, pode olhar para cima. A gente está dentro de uma indústria. Então, por exemplo, uma aula de administração, quando está se falando de revolução industrial, falando de Fordismo, por exemplo, pode ser utilizado algo nesse sentido. Então, olhando, como falei, pode explorar da forma que quiser, olhando para baixo, para cima, para um lado, para o outro, porque, como eu falei, é uma imagem em 360 graus. Sensacional, incrível. Então, mesmo sem o óculos, né, o aluno ele tem toda a visualização, né, de como é o olhar também no metaverso com as suas características, né, de poder minuciosamente estudar por dentro, né? É, o legal é assim, como eu falei, estava falando anteriormente, né? Assim, a gente quer cada vez mais deixar o metaverso e essas matérias de metaverso ser cada vez mais inclusiva e não exclusiva. Então, uma dessas diretrizes é fazer nesse formato, né? E como o slogan da universidade é teoria e prática juntas, né? Então aqui você está aprendendo na prática a tecnologia que você acabou de aprender dentro do metaverso naquele outro espaço no anfiteatro. Fabuloso. É fabuloso. Vamos sair então desse primeiro espaço. Eu vou mostrar aqui outros espaços aqui para ver algumas possibilidades. Assim. Então você vê que de maneira interativa, né, a gente pode aprender muito mais. Né? Porque além da gente mergulhar, né, no conteúdo, de maneira interativa, a gente consegue absorver também com muito mais, de forma lúdica, né, aprender muito mais. É isso aí, a ludicidade faz toda a diferença nesse caso. Aí eu vou dar até um depoimento pessoal. Assim, eu, quando estava no ensino médio, eu tinha grande dificuldade de entender questões relacionadas à fotossíntese. Agora, com o metaverso, isso fica muito mais simples. Quer ver? Vou para a primeira, para outra esfera aqui, que você vai ver o que eu estou falando. Aqui, a gente está dentro de uma planta, vendo as células dela fazendo o processo de fotossíntese. Então, não é só um espaço real. A gente também consegue replicar um espaço em 3D, que mostra ali um processo para o aluno entender de uma forma muito mais simples uma coisa que a gente aprende muito, né? Que a gente é uma matéria eletiva no ensino médio, que é a fotossíntese, por exemplo.
Sim, porque a gente consegue ver com a realidade, né? Quase que participar. Tem um filme, né, da década de 80 muito famoso, que é o Querido, Encolher as Crianças. Eu sempre dou esse exemplo, que parece que a gente está realmente dentro do filme Querido, Encolher as Crianças. Sim. É muito mais interessante do que só ler, né? Do que só ver uma foto ilustrativa. Você participar, né? Você está dentro da planta, literalmente. Você está dentro, né, da planta, literalmente, vivenciando a fotossíntese, né? Tipo, muito incrível. E, mais uma vez, apesar de ser 3D, a gente também tem essa imersão de 100-360. Então, você pode olhar para todos os lados, mexer a cabeça aí do seu avatar para um lado, para o outro, para cima e para baixo, e você vai estar vendo, né, essa aplicação acontecendo. Muito legal, muito bacana. Ainda na área de biologia, a gente pode ver aqui outro processo também bem interessante, que é a gente ainda... Peraí, só ir para cá. Então, vamos lá. Aqui a gente já está do lado externo, só que aí, se você olhar para cima, você vai ver o processo. Coloca seu avatar olhando lá para cima, lá para o alto, ó, aí você vai ver as células ali fazendo esse processo, né? Ainda falando da fotossíntese. Então, aqui é como se a gente já tivesse, a gente estava primeiro interno, agora nós estamos externos, vendo o sol batendo, né? Essas áreas, esses raiozinhos aqui, essas setas, é como se fosse o sol batendo e fazendo o processo de fotossíntese. Incrível. E isso Nós... também, Pode ela falar, pode falar. dinamiza muito o aprendizado, né? Até com uma rapidez muito maior, né? De concepção, de Acaba sendo realmente muito mais entender, né? fluido, né? Assim, realmente entender, realmente vivenciar aquilo que acaba sendo muito etéreo quando você aprende nos livros, ou na Sim. lousa, ou num slide, né? Então acaba sendo algo muito mais fácil de aprendizado. E isso, a gente está falando de biologia, mas isso pode ser feito em qualquer área, Em né? qualquer área, em qualquer área. Inclusive para estudar os astros também, né? E Por o que corpo não? vai ser incrível, o corpo humano, inclusive outras matérias também exatas, né? Até a própria matemática, por que não? Exatas, humanas, qualquer matéria, né? Biológicas, igual a Humanas, gente está aprendendo aqui. biológicas. E aí você vê, você está passando exatamente ali do lado, atrás de você tem um girassol que está recebendo todas essas células ali. A gente foi realmente para o lado de fora, está recebendo todo esse processo de fotossíntese para fazer o processo, né? Para conseguir se desenvolver. Então está ali o girassol ali atrás da Isabela, mostrando isso. Professor, muito obrigada. Foi uma experiência incrível, né? Conhecer todo o campus e todas as experiências educacionais que o metaverso vem proporcionando, né? Já vem proporcionando, né? Eu que agradeço o convite, fico muito honrado aí de fazer parte, pelo menos, de um episódio aí do programa do Brasil Metaverso, e faço o convite para todo mundo, todos os telespectadores aí, para se inscrever e procurar os nossos cursos. Primeiro, o nosso curso de qualificação, Desmistificando o Metaverso, né, que está já com as inscrições abertas, e também a nossa pós-graduação de Metaverso e Disrupção Digital, para que a gente possa se encontrar aqui dentro desse espaço maravilhoso do IESB. Muito obrigada. Então, o Brasil Metaverso fica por aqui e até a semana que vem. Trace Podcast. Olá a todos, eu sou o Bogdan. Está no ar um novo episódio de notícias semanais sobre NFTs, metaverso, tecnologias, criptomoedas e, claro, inteligência artificial. Partiu! O Twitter vai lançar a possibilidade de compra de ações. No dia 13 de abril, o Twitter lançou a função de compra de ações. Nos últimos tempos, todas as redes sociais estão empenhadas em expandir as suas funcionalidades. Eles contam com centenas de milhões de usuários e precisam aproveitar isso. Mas adicionar a opção de compra de ações parece um caminho questionável. O mercado de ações é um negócio conservador e as pessoas deverão recorrer em primeiro lugar aos aplicativos de investimento e não às redes sociais. Mas só o tempo mostrará quem tem razão. A Adidas lançou a segunda fase do seu projeto de NFTs.
existe a empresa Adidas. No ano passado, eles lançaram o seu metaverso. Durante a primeira etapa do seu desenvolvimento, era possível criar um avatar que você vestia de diversas formas. O seu avatar era criado de forma automática por uma certa inteligência artificial. Agora, a Adidas iniciou a segunda fase, na qual criou uma série de gemas que aprimoram o seu avatar. O mais importante disso é que a Adidas continua apostando no metaverso, da mesma forma que nós, apesar de muitas empresas terem se decepcionado. O rapper Snoop Dogg apresentou ao público um Ledger Premium feito de ouro. Primeiro vou explicar o que é um Ledger. É um pendrive que você conecta ao computador. É basicamente uma chave para sua carteira digital de criptomoedas. Somente você possui acesso a essa carteira. E o acesso é feito somente através desse ledger, dessa chave. Se você perder essa chave, você perde o acesso à carteira. Praticamente, todo milionário que se der ao respeito possui um ledger desse. Mas Snoop Dogg resolveu aparecer, como ele sempre faz, e produziu um ledger de ouro, com seu próprio nome, Snoop Dogg, gravado em pedras preciosas. Agora vocês sabem o que eu quero ganhar no meu aniversário? Alibaba apresentou um concorrente do ChatGPT. Alibaba é um gigante chinês que desenvolve um grande número de tecnologias e aplicativos. Claro que eles não poderiam ficar de fora do trend relacionado às inteligências artificiais. Então, recentemente, eles lançaram uma IA própria que se comunica em chinês e em inglês. Então, se você fala chinês, você já sabe para quem escrever. O que é mais interessante é que hoje, nos Estados Unidos, pelo menos 5 aplicativos chineses fazem parte do top 10 de mais baixados. Ou seja, a China avança e está respirando no cangote dos americanos e até os ultrapassando em algumas áreas. A roupa íntima de Madonna foi colocada à venda em forma de NFT. E há quem diga que os NFTs estão por baixo. Vejam só, arrumaram uma calcinha da Madonna produzida em 1987, que ela vestia enquanto performava a música Dress Up You em um dos shows da sua turnê mundial no mesmo ano. Pegaram essa calcinha, dividiram em 300 partes, eu não sei se foi com a peça física ou se foi online, e cada pedacinho desses agora está sendo vendido em formato de token NFT a $100 a unidade. No total, o pessoal ganhará $300 mil, não é um valor tão absurdo assim. Acredito que se a venda fosse realizada em um leilão, o valor poderia ser ainda maior. Veremos como isso vai evoluir e quanto vai custar no futuro um desses pedaços da calcinha da Madonna. Na ilha de Bali, na Indonésia, será possível adquirir hotéis com tokens. Não comprar propriamente dito, mas investir. Ou seja, se trata de tokens NFT ou criptomoedas. Isso facilita muito a vida. Imagine só, você mora no Brasil e quer investir dinheiro em uma ilha mágica de Bali, na Indonésia, ou em uma das ilhas Maldivas. Se você tiver uns $2 milhões sobrando, quem sabe? Para enviar esses $2 milhões do Brasil para a Indonésia, você precisará atravessar os 7 círculos do inferno burocrático. Vai precisar pagar um monte de impostos e comissões, enfim, vocês sabem. Já no caso da compra com token ou criptomoeda, a operação leva segundos e ninguém vai perguntar nada. Digo mais, ninguém vai ficar sabendo. Por isso, a criptomoeda, neste caso, é muito útil. Como tudo ocorre na internet, não há relatórios, tudo é super transparente, por um lado, por outro, não dá para saber quem realiza a operação. Enfim, invistam em hotéis na ilha de Bali com criptomoedas. Elon Musk comprou 1000 processadores gráficos para o projeto de inteligência artificial do Twitter. Lembram que na semana passada o Twitter assinou uma petição solicitando o congelamento do desenvolvimento da área de inteligência artificial? Agora, nesta semana, ficamos sabendo que ele decidiu lançar uma inteligência artificial própria. Ou seja, na semana passada ele era contra e nesta semana ele apoia tudo. Vai fazer concorrência a outras inteligências artificiais. Ainda não se sabe qual será a função da inteligência artificial do Twitter, mas sabemos que ele adquiriu uma grande quantidade de equipamentos para o desenvolvimento de uma. Elon Musk, como sempre, tenta se equilibrar em duas canoas ao mesmo tempo. Ele vai conseguir? Só o tempo mostrará. O órgão regulador do mercado de capitais da Argentina liberará os investimentos de pessoas físicas em Bitcoin. Isso será realizado com base em contratos futuros, ou seja, você os adquire, o Bitcoin cresce, você ganha dinheiro com futuros. É mais um passo no caminho de posicionar a Argentina como um centro de inovações e tecnologias financeiras.
Dois estudantes vendiam fotografias íntimas de uma mulher gerada por inteligência artificial. Neste outono, no Reddit, foi aberto um novo tópico de uma mulher, onde ela postou fotos vestida, mas dizia ter fotos com muito menos roupa, quase nada. E algumas pessoas quiseram comprar essas fotos. E quando essas fotos foram enviadas, ficou claro se tratar de uma falsificação. Essas fotos foram geradas por uma inteligência artificial. No total, os estudantes ganharam cerca de $100. O fato mais interessante é que essa história foi publicada na revista Rolling Stone. Uma coleção NFT de convites para o metaverso MetaTrace está em primeiro lugar. Na semana passada, nós distribuímos de forma gratuita cerca de 10 mil convites em formato NFT para o nosso metaverso. Após a distribuição gratuita, foi criado um mercado secundário, ou seja, algumas pessoas estão comprando esses convites de outros. Depois de alguns dias, ficamos no primeiro lugar em número de vendas do marketplace de NFTs mais popular, o OpenSea. O convite NFT tem essa aparência e permite acessar o nosso metaverso. No futuro, cada carteira com convites NFT receberá depósitos de bônus tanto de NFTs quanto de criptomoedas e será a primeira a receber o acesso a um grande número de funções. Adquiram nossos convites NFT no Marketplace OpenSea. Encontrar erros no ChatGPT pode render até $20 mil. A empresa OpenAI, que desenvolveu a inteligência artificial mais popular hoje em dia, o ChatGPT, vai pagar entre $2 mil e $20 mil para a pessoa que encontrar um erro. Ou seja, conversem, encontrem erros, enviem para os desenvolvedores e quem sabe você ganhará algum dinheiro. Os desenvolvedores do ChatGPT planejam integrar a inteligência artificial em robôs humanoides. Bem, amigos, chegamos aos tempos que tanto esperávamos. Enfim, a OpenAI investirá $23,5 milhões no desenvolvimento de robôs do modelo 1X. Dessa vez, eles planejam lançar uma versão massificada, que poderá ser comprada por qualquer um de nós. Ainda não há informações sobre os valores de venda, mas estamos todos esperando ansiosamente pelo momento quando os robôs estarão entre nós. A Bloomberg descobriu uma nova profissão, o sussurrador de inteligência artificial. O salário supera a cifra de $335 mil anuais. Os engenheiros que desenvolvem inteligência artificial hoje em dia representam uma das profissões mais bem pagas, segundo a Bloomberg. Agora existem estatísticas de que eles ganham entre $250 a $335 mil por ano. O mais curioso é que esses profissionais frequentemente são chamados de sussurradores, uma pessoa que sussurra algo para a inteligência artificial. E parece que ninguém está a par do que ele está sussurrando, é meio segredo, porque se nós soubéssemos, também estaríamos ganhando esse dinheiro todo. A resposta brasileira para o jogo GTA está cada vez mais popular na plataforma Steam. Se trata do jogo 171. Em breve deve ser lançado o GTA 6. Enquanto todos aguardam a nova versão do GTA, eis que surge uma versão brasileira do jogo da Rockstar. É um jogo de mundo aberto que se desenvolve no Brasil, onde há diversas facções, você pode dar um passeio pelas favelas, mas se você cometer um crime, você vai ter de lidar com a polícia. Assim, a resposta brasileira para o GTA está se tornando cada vez mais popular e nós recomendamos dar uma conferida nesse jogo. Esse foi Bogdan, por hoje é só, tchau! Fala, cosmonautas! Bem-vindos a mais uma edição do Mooncast, o primeiro programa de TV na Lua apresentado por Avatares. Aqui, nós vamos revelar tudo o que está rolando na nova era da internet, conhecida como Web3, e navegando por temas como metaverso, blockchain e NFTs. Eu sou a Raya Wad, criadora de conteúdo e palestrante sobre Web3. Minha missão é facilitar o onboarding de pessoas e empresas nesse universo tão inovador. Eu sou o Ian Borges, CEO e cofundador da Metacosmos, uma agência e lab de tecnologias especializada em ajudar marcas a transitarem da Web2 para a Web3
e alavancarem seus negócios de forma relevante nessa nova era da internet. E o nosso objetivo com esse programa é democratizar o conhecimento sobre Web3 para os brasileiros de uma forma mais leve, mas principalmente mostrar as oportunidades de negócios para os profissionais de marketing, grandes marcas e agências de publicidade. Além, é claro, de aprofundar o assunto para entusiastas Web3, creators, empreendedores e investidores interessados em fomentar esse mercado que não para de crescer. No episódio de hoje, nós vamos falar sobre NFTs. Já ouviu falar sobre esses tokens únicos e valiosos que estão movimentando o mercado de arte e colecionáveis digitais? Pois é, hoje vamos entender o que são NFTs, suas aplicabilidades e, claro, as vantagens. Também vamos explorar como essa tecnologia vai transformar um pilar fundamental da internet, que é propriedade, e todo o impacto que os NFTs já estão tendo na criação de novos modelos de negócio, senso de pertencimento, acessos exclusivos e muitas outras utilidades. Então, sem mais delongas, let's fly! Hi, então me diz aí, o que são NFTs? NFTs, todo mundo ouve falar disso, mas a gente, poucos sabem o que a sigla realmente significa, né? Então, NFT significa Non-Fungible Tokens, tokens não fungíveis. Mas para a gente entender o que são tokens não fungíveis, a gente precisa entender um pouquinho do que é um token fungível, né? Então, vou dar um exemplo bem prático aqui. Se eu tenho uma nota de 10 reais e eu te entrego uma nota de 10 reais, e você também me entrega uma nota de 10 reais, todo mundo ainda tem 10 reais, é tudo a mesma coisa, nada mudou. Só que se eu tenho uma Mona Lisa, por exemplo, e você tem um Pablo Picasso, por mais que sejam obras de arte, né, famosas ambas, uma não é igual a outra, elas são exclusivas. Então, por mais que eu troque um pelo outro, elas não são iguais. Isso são tokens não fungíveis, né? Isso é um exemplo de não fungível, no caso, não necessariamente tokens. É isso, NFTs são itens únicos, eles nascem já quando são criados, né, com um registro único, e um nunca será igual ao outro. Perfeito. E isso é muito legal também pegar a analogia de uma certidão de nascimento, né? Que hoje em dia, tem algumas certidões já vem com CPF. Então, é um registro que é feito no cartório, e no caso, o cartório é a blockchain, né, como a gente viu no episódio anterior. E ao registrar ali, né, e ter um código único, né, que é um CPF, né, você não consegue ter isso alocado para nenhuma nova pessoa, nenhum novo registro, né, nenhum nascimento. Né? Então, acho que é uma forma também de democratizar um pouquinho mais essas palavras que a gente... Muitas pessoas nunca ouviram falar, né, fungível, essa coisa, então isso acaba causando até um pouco um estranhamento, né, um distanciamento, que é um dos grandes desafios da Web3, é a gente aumentar a acessibilidade a esses termos, né? Exatamente. Agora vamos falar um pouquinho da aplicabilidade, né? O que, que os NFTs estão resolvendo? O que os NFTs vieram meio que para resolver é propriedade digital sendo única, né? Antes a gente tinha um problema na internet onde as coisas eram plagiadas, assim, dava para copiar aquilo ali. E com o surgimento da blockchain, como você falou, tem um registro único, aquele item ali. Então, por mais que seja um item digital, ele é registrado na blockchain e tem propriedade, e é único, né? Tem todo o registro dele ali, certificando de que realmente não tem como copiar. É a mesma coisa que eu falo. Não dá para você chegar lá no museu de Louvre, lá em Paris, e tirar uma foto da Mona Lisa e colocar na sua sala. Todo mundo vai saber que aquela Mona Lisa que tá ali na sua sala não é a Mona Lisa real, né? Porque a real tá lá no museu. É, então, o NFT veio meio que para resolver essa questão de propriedade de itens digitais, né? Vamos chamar assim. É, e aí, quando a gente fala disso, muitas pessoas acabam pensando só na questão de arte, mas a gente tem também algumas coisas como passagens aéreas sendo emitidas via NFT, a gente tem entradas para shows, a gente não tem esse problema. Rock in Rio, quem já foi sabe, né? Que compra o ingresso ali e na frente sempre tem a galera lá tentando vender e pode ser que seja falsificado, pode ser que não seja, você nunca sabe, nunca tem certeza. O NFT vem
meio que para resolver esse problema. Você comprando um ingresso através do NFT, você consegue verificar ali qual foi o contrato que foi emitido, todas as informações, como se fosse a certidão de nascimento daquele ingresso, para você saber se ele realmente é verdadeiro ou não na hora de você fazer a compra em um mercado secundário, vamos dizer assim, né? Mas também, eu acho que o grande problema que os NFTs resolvem, que é algo que a gente já está muito acostumado no universo das marcas, nos universos dos negócios, é toda essa parte de utilidade, de acesso, né, de exclusividade, de fazer parte daquele clubinho que tem uma série de benefícios e vantagens específicas. Então, se a gente olha para programas de fidelidade, né, programas de CRM, o que as marcas já há anos vêm fazendo, né, com sistemas de pontuação, para você ter acesso a descontos, para você ter acesso a peças únicas, para você ter acesso a eventos únicos, a comunidades únicas. Então, tudo isso já está muito bem conhecido e validado hoje no universo, né, quando a gente olha aí para programas, né, de marcas. Só que o NFT, ele te permite fazer isso de uma maneira muito mais proprietária, né, como falou. Mas todo projeto de NFT tem que ter essa narrativa por detrás, na minha opinião, né, de utilidade, de acesso, de benefício, que aí sim a gente começa a entender por que um macaquinho, né, aquela foto, aquele JPEG, entre aspas, né, no macaquinho, vale tantos milhões de dólares. Porque, na verdade, você não está comprando a foto, você está comprando tudo que aquela foto te permite acessar. Então, você vai poder acessar um grupo onde está o Snoop Dogg, onde está o Justin Bieber, onde está o Neymar. E lá eles vão te tratar como iguais, porque nesse grupo você é um holder do Bored Ape lá. Então, está todo mundo igual. Então, imagina o poder que é você fazer parte de um grupo no Discord, né? Que vamos fazer um paralelo. Você fazer parte de um grupo hoje do WhatsApp, onde você vai ter lá o contato do Snoop Dogg, né? Do Justin Timberlake, do Justin Bieber, de quem for, né? De celebridades, assim, que você vai tratar de igual para igual. Você vai chegar para ele e falar, porra, Snoop, já que faz parte do clubinho, né? Meu filho é super fã seu, manda uma foto aí, tá, aqui. E o cara vai mandar, porque ele te respeita por você estar dentro daquele clube. Então, tem essas dinâmicas que, uma vez que eu entendi isso, aí eu falei, cara, então tudo faz muito sentido. E aí sim eu entendi por que esses altos valores, né, e quanto as pessoas também investem, né, em NFTs. A gente está falando de alto valor aqui, mas só para ilustrar um pouquinho esse NFT do macaco que o Ian está comentando, que é o Bored Ape Yacht Club. Hoje o preço deve estar ali em torno de R$650 mil, o mais em conta, né? Porque depende dos trades também, tem raridades diferentes. Então eu acho que o mais em conta ali deve estar saindo em torno de R$650 mil. E assim, a gente fala, pode parecer absurdo, mas é um mercado muito movimentado. Todo dia tem compra e venda de vários e tem várias pessoas querendo entrar para esse clube exclusivo. Além da Yuga Labs também ser uma das grandes empresas que estão desenvolvendo muito na Web3, né? Então a galera também compra acreditando naquela marca e querendo ser como se fosse um stakeholder ali, né? Comprando como se fosse uma ação daquela marca também, acreditando na valorização a longo prazo e também os benefícios que aquela marca pode trazer e pode dar ao longo do... conforme ela vai crescendo, né? Então é isso, cosmonautas. Foi um prazer estar com vocês em mais um episódio do Mooncast explorando o universo da Web3. Lembrando que o Mooncast é uma produção em conjunto com a Metacosmos. E para conhecer mais sobre nossos projetos, é só seguir o @raioad nas redes sociais para mais conteúdo sobre Web3 ou entrar em contato para agendar palestras sobre Web3 de forma simplificada para sua empresa. E se achar que precisa de um parceiro para te ajudar a alavancar sua marca de forma relevante na Web3, trabalhando com as suas equipes de marketing e agências de publicidade, acesse o site metacosmos.com.br, Cosmos com K, e conheça nossos serviços que vão desde consultoria estratégica, treinamentos em company, pesquisa de mercado até a execução de A a Z das suas ativações em metaverso e com NFTs. Acesse o site e agende uma consultoria gratuita para já te orientarmos com os passos iniciais. Valeu, cosmonautas! E a gente se vê no próximo episódio do Mooncast.